Olá, eu sou Yoli Lieda, secretária de Relações Internacionais do Partido dos Trabalhadores, e gostaria de me dirigir às companheiras e aos companheiros pré-candidatas e pré-candidatos às eleições municipais, agora em 2012, para a gente conversar um pouco sobre a cooperação internacional dos municípios e as relações internacionais do Partido dos Trabalhadores. A primeira pergunta que surge deve ser: é mesmo importante para um município realizar ações de cooperação internacional? A resposta para isso é absolutamente afirmativa. É muito importante. Por quê? Em primeiro lugar, para viabilizar alguns projetos, porque a cooperação internacional é uma forma interessante de atrair investimentos e de captar recursos. Em segundo lugar, porque os espaços internacionais são espaços privilegiados para trocar, partilhar boas ideias, grandes projetos, inclusive para que o município possa mostrar seus projetos interessantes, aquilo que ele faz de melhor. E em terceiro lugar, e talvez isso seja mais importante, a cooperação internacional nos municípios é uma maneira dos nossos parlamentares e dos nossos governantes locais contribuírem para definir e implementar tanto a política de relações exteriores do Brasil, considerando que nós estamos no governo nacional, como a política de relações internacionais do PT. Quando nós falamos em cooperação internacional de municípios, nós estamos falando de algo já muito antigo, né? E algo, uma prática que se intensificou principalmente depois da Segunda Guerra Mundial, com os chamados irmanamentos, né? Quando uma cidade de um país se torna irmã de uma cidade em outro país, e isto resulta numa cooperação privilegiada em âmbito cultural, social e econômico. Mas é claro que, desde a Segunda Guerra até os dias de hoje, essa relação internacional dos municípios ficou muito mais complexa, considerando a mundialização das relações econômicas e considerando também a formação dos blocos econômicos, né, dos quais a União Europeia e também o Mercosul e agora a Unasur são exemplos importantíssimos. E o PT tem uma história de vanguarda na cooperação internacional municipal. Basta lembrar que, muito antes de governarmos o país, muito antes de termos governos estaduais, nossa primeira forma de intervenção institucional nas relações internacionais foi a partir das iniciativas municipais. E, nesse sentido, eu queria lembrar algumas experiências que são um marco dessa atuação, né? Eu citaria 1995, com a criação da rede Mercosidades, em que o PT teve um papel fundamental, e foi primeiro espaço que tivemos mais claro para interferir no debate político, econômico, social do Mercosul. Eu citaria 1996, na conferência Habitat em Istambul, porque lá uma das experiências inovadoras do PT, o orçamento participativo, acabou ganhando uma repercussão e reconhecimento internacional. E citaria também 2001, na realização do primeiro Fórum Social Mundial, quando o PT também foi responsável, teve um protagonismo na criação do Fórum de Autoridades Locais. E é um Fórum de Autoridades Locais pela Inclusão Social, ou seja, um fórum com um corte claramente de esquerda progressista. É claro que, se isso já era importante antes, quando nós assumimos o governo federal, esta cooperação internacional dos municípios, essa colaboração dos governos locais com a nossa política externa, nacional, passou a ser ainda mais importante. E, tendo isso em vista, no terceiro Congresso Nacional do Partido dos Trabalhadores, realizado em 2007, como vocês devem se lembrar, naquele documento intitulado Política Internacional do Partido dos Trabalhadores, há uma espécie de estímulo, de convocação a todos os nossos militantes, incluindo claramente os parlamentares e os membros executivos municipais, a se envolverem, a atuarem neste âmbito internacional, em todos os seus fóruns, com um objetivo muito claro de criar uma espécie de espaço público internacional contra o neoliberalismo. Lá neste documento não estão definidas diretrizes específicas, não está proposta nenhuma ação específica, e isso tem uma razão de ser. Na verdade,
A grande qualidade da intervenção internacional municipal do PT tem sido justamente a sua capacidade de inovação. Os projetos, as novidades que surgem são resultado dos debates, das necessidades, das articulações locais. E isso tem enriquecido muito esta política. Portanto, seria pretensioso e seria ineficaz nacionalmente tentar dizer o que em cada município se deve fazer. Mas claro que ali há contido uma diretriz geral, é que essas ações têm que ter sempre em mente aquilo que nós defendemos nacionalmente no programa do PT no que se refere às relações internacionais e que basicamente pode ser resumido na defesa da solidariedade internacional, na defesa da democracia, da soberania de cada país e da igualdade social. Soma-se a essas diretrizes gerais uma diretriz específica, mas que ganhou uma importância muito grande, que é a integração regional. A integração da América Latina está no centro estratégico da política, da nossa política externa, da política externa do governo brasileiro, e está no centro estratégico da política de relações internacionais do Partido dos Trabalhadores. E, portanto, deve ser algo a ser considerado por todos os nossos municípios, por nossos parlamentares e por nossos membros do Executivo. Portanto, em termos de ação concreta, eu diria que o fundamental é que já nos programas de governo se pense, além de ações objetivas, se pense na criação ou no fortalecimento de setores específicos para cuidar da cooperação internacional. Sejam secretarias, quando isso couber, sejam diretorias, coordenadorias, mas é importante que todos os municípios tenham setores específicos para cuidar desta área que merece essa atenção, porque tem uma grande importância. E para finalizar, então, eu gostaria de dizer que o fundamental é que cada município, cada prefeito nosso, cada vereador e vereadora nosso, prefeito e prefeita nosso, possa contribuir a partir do seu município com aquilo que for possível, mas sempre com essa mesma determinação, que nós possamos utilizar o espaço em que atuamos para construir uma ordem internacional mais justa e mais democrática. Obrigada.